torneio aqui em Vegas 2022 da WSOP. O que você está achando desse torneio? Dealer Choice, né? Bom, começar a jornada, né? O primeiro torneio ele é sempre muito importante para você saber onde você está pisando, se ambientar na casa e etc. Estou feliz, já chegamos, terminou o level 9 agora, então não posso reentrar. Um tirinho, uma entrada no primeiro torneio, agora vamos fazer o primeiro dia 2, começar com o pezinho direito. E é sempre a satisfação estar em Las Vegas. Casa nova. Casa nova. Casa nova. Casa nova maravilhosa aqui no PES, no Bayless, muito melhor que o Rio. Não dá nem para comparar. Se você está assistindo esse vídeo agora, você está vindo para Las Vegas, você vai passar mal de bem. E se você está pensando em não vir, agora depois que você ver o vídeo, você vai vir. Vem com a gente conhecer um pouquinho mais de Vegas. É isso aí, estaremos fazendo esse grind maravilhoso de Vegas agora. E boas-vindas a todos. Gelli, Moja, abração. Bom dia, já estamos prontos aqui para começar o torneio. Hoje a gente vai jogar o classificatório dia 1 lá, né? Do 500... A gente não. Eu. Eu vou cobrir, eu sou imprensa hoje. Hoje eu que vou pegar nas fichas, esse é o primeiro torneio aqui da WSOP. O torneio tem 30 minutos de blind, vamos jogar até certo nível para a gente conseguir classificar pro Day 2, né? E aí o Day 2 é 40 minutos de blinds e acredito eu que vai até o campeão. Então, bora! Bora! Quem vai? Bala, hoje é ela! A gente acabou de chegar no Paris, agora! Tickets em mão! Partiu! Into convention. Just hit the back wall, hard 90 degree right, you'll be there. Okay, thank you. Good luck, Randy. Esse torneio não vai ser no Paris, como foi o do Mojave ontem. Vai ser no Bellis. Então a gente vai voltar. Estamos voltando. Perdida, ela tá perdida, ela quer vir na roda gigante hoje. É bala no game, garota, bora! Todo hotel tem a área de bares, máquinas de caça-níquel, as mesas de blackjack, poker, boletas, dados. Existem também os poker rooms, que é onde acontece o poker. Não são todos que tem. Cash game acontece. E nesse caso aqui tem a sala de eventos que está sediando o WSOP, o evento WSOP. Chegamos no salão aqui do evento. Partiu? Boa sorte. Obrigada. Bora lá. Bora lá. Let's go. Bad turn call, but nice to meet you.
this horrible. My first hit. Primeiro pote. Yeah. Remux. I was going in order. E aí, Rebequinha, como foi? Foi bom, foi bom. Dobramos a primeira mão. Acorda, Pedrinho! Bora! Vamos pro primeiro torneio da WSOP. O mesmo que a Rebeca jogou ontem, eu vou jogar hoje. É o $500 buy-in de housewarming. Bora. Bora. Peraí, deixa eu tirar essa blusa, porque lá tava tranquilo com o ar condicionado aqui dentro. Aqui fora tá super quente. Afinal de contas, são 10 horas da manhã, aqui em Vegas já tá um solzão de rachar. Sei lá, deve estar uns 32, 33 graus. E a gente tá indo pro Bally's novamente, porque hoje eu jogo, ontem foi a Rebeca, hoje quem joga sou eu. É o mesmo torneio. E vai ser bala nessa galera. Bora. Sou uma pessoa que sente muito, mas muito frio, então eu carrego um monte de blusa, porque eu tenho certeza que eu vou usar no salão. São muitas horas jogando. Quem sente frio, I'm sorry. Quem sente frio como eu, com certeza vai usar. Como a gente entrou com a Rebeca, pé direito. Eu não sei aonde. Dá pra ir sempre assim, pé direito, então? Vale aqui, pé direito, Acredito que o salão é aqui, minha mesa é a número 400, a 106. Eu vou contar um segredo para vocês. Geralmente nos primeiros 30 minutos a uma hora, que é um blind 2, eu fico muito nervosa. Mas depois eu vou me soltando. Isso é qualquer torneio. Aqui deve ser o mesmo. Eu acho que é a última. A série toda, tipo, até dia 17 de julho. Vai jogar o mesmo? Acho que é o sexto ano seguido, desde 2016. Jogo bem. E aí depois vou pra Balneário. Já chega lá. Já chega lá. Esse ano vai jogar o mesmo, né? Não? Não, você tá falando agora. Não, esse ano. Não, você tá falando não agora, depois de ganhar o bracelete, Pois é. É verdade, é um plano, né? Pode ser um plano. Exato. Então
falo assim, ainda não decidi. A torcida é grande. Emergency law. How old are you, Lance? I'll let you guess first. Oh, okay. Maybe I need to start using the dice pool. Yeah, awesome. Good to meet you, Felipe. What was it? Good luck in the tournament. I mean, I'm break over there. Break. Você viu que legal? O cara apareceu ali, né? Meu querido Albano, nosso produtor de conteúdo aqui também, me falou. O cara me trouxe um dadinho de presente. É, pouca gente sabe que quando eu comecei a jogar poker, eu sempre usava um dadinho de card holder. E vira e mexe, jogava esse dadinho pra cima. E todo mundo ficava assustado, porque eu falava que se batesse alvo no dado, eu ia pagar a aposta. E já era o randomizer da época, já era o randomizer na época. Já. Muito legal. Pô, carinho do fã, né? É sempre muito legal. Eu, sinceramente, me deu um up, me deu um gás, eu fiquei feliz. E vou usar o torneio inteiro. Agradecer o menino lá e deixar registrado que essas coisas realmente não têm preço. Como é que tá no torneio? Tá dando bom? Tá dando bom, tô indo bem. Sempre é uma maratona, nunca é sprint, sempre tem que pensar no torneio ali a longo prazo e buscar tomar a melhor decisão a curto prazo. Acabei perdendo a mão agora que eu fiquei meio assim. Tô trincado no flop com um straight flush draw e etc. E tá meu oponente acompanhando eu com um par de rei, o mesmo low. Ele acabou tentando um rei no river e eu perdi o pote inteiro. Normalmente quando isso acontece é uma tragédia no high low. Mas é uma tragédia que eu tinha bastante ficha pra trás. Já puxei dois, três potes na sequência com bastante energia. E eu vou longe. Vou longe. Na verdade meu trabalho é esse, eu sou maratonista, me põe na corrida, que eu saio correndo, então a gente chegada lá eu só paro quando cruzar ela. Com certeza, vamos buscar o bracelete de Omar no Highland. Esse braço aqui, ó. Ou nesse? Nesse ou nesse? Nesse. Nesse aqui. Aqui já tem bracelete já, é. Três inclusive. Sexto dia de WSOP e os torneios continuam muito movimentados. Agora está rolando o dia 2, Housewarming, que bateu quase 10 mil inscrições e agora no momento resta mais ou menos umas 300 pessoas, 297 para ser mais exato, pagando $701,000 para o primeiro. Aqui tá rolando
o evento número 11, que é $600 o buy-in, e é o Deep Stack. Já está batendo 4.600 entradas apenas no sexto nível de torneio. Yeah. E aí, já jogou? Joguei. Tá jogando alguma agora? Agora caí aqui nos 600 ali. É? É. Vai reentrar? Ah, vou nada. E aí, vai só arrumar amanhã, outro, né, bracelete pra gente aí? Vamos ver se vai dar certo. Vai, né? Dar bom, vai dar, vai bom, dar. Com certeza. Vamos te ver. Tchau. Boa sorte. Obrigado. Ah, pra quem não conhece, é o Robert Lee. Ele também é um brasileiro que ganhou um bracelete faz pouco tempo. Foi muito legal, né? Porque ele é recreativo, não vive de pôquer e joga pôquer como esporte, então, como hobby, na real, né? Então, muito legal ver ele aqui. Vamos torcer para ele trazer outro bracelete pra gente. E aí, joia? Vai? Beleza? Joia. Jogando pra... Eu joguei. Agora... Joguei o 500, né, que teve fazer o ar. E... Beleza? Pode? Lógico. E aí a gente pegou ITM e tal, mas não passei pelo dia do exame. 100% de aproveitamento, acho que vou ficar assim. Pra não ter... Melhor nem jogar nada. É, eu também primeiro os 500, fui jogar os 600, já quebrei meu 100%. Pois é. Um cara que era muito óbvio, muito pesado. E aumenta muito a variância. Eu acabei não defendendo uns big blinds ali, que era bem tranquilo de defender. Mas eu tinha que colocar na cabeça de jogar menos esse tipo de spot, porque tinha muito spot fácil. Só que a estrutura vai apertando muito, né? Aí você tem que aumentar um pouquinho ali a gama de correr um certo risco, senão vai subindo. O big que você quer explorar não chega em gap pra você roubar o blind do cara e tal. Quando você vê, tá com 20 blinds, 15 blinds. E essas estruturas são bem turbetas, assim, né, pra acabar logo. Muito, é muita gente, né, tem que acabar. É. Então, tem muito turbinho ali. Então, vai afunilando, de repente eu tava com 2 milhões, não tinha chegado a ter 5. 5? É, aí caí pra 2 no blind 120, eu acho, 125, não lembro que blind que era, sabe? Aí, malucão lá abrindo, tomando um monte de couro, choveu umas 7 lá pra tentar recolher o dinheiro. O cara tinha dama e GG. Aí também pegou esse potezinho. É, eu evitei risco e chorei as 7. Aí ele, melhor, ele tem dama. Foda, viu? É foda. Tem um cara, sempre tem aquele louquezão, tá pagando com tudo, dando só show da horroroso, aí do nada você tromba ele com o dama. É, exatamente. Azar. Pô, vou lá. Relaxa aqui. É, valeu, bom te ver aí. Boa sorte, obrigado, você jogar mais. Valeu, cara. Valeu. João Simão, lenda de BH. Nice jogador, e bora torcer pra ele também, né? Vamos torcer pra todos os brasileiros arrumar esse bracelete pra gente. Quero ir numa festa de bracelete, cara. Quero ir numa festa. Olha quem tá aí. O CL ainda tá no jogo, já tá, deixa eu ver quantos left, 153 left, rumo a cravada, que tá pagando 700k, é dinheiro, só bora. Eu quero ir numa festinha, hein, de campeão de bracelete, por favor. Passou o show, na acompanhação. All in. Será que vocês estão hot? Vamos ver. Bad beat. Thank you.
Bob, I hope you brought me like 40 mil. Show for the camera. Passou uma semana aqui na WSOP e já foram distribuídos 7 braceletes. O Brasil travetou esse bracelete aí com o Murilo Figueiredo, que ficou em quarto lugar. A gente quer saber o feedback dos jogadores aqui. O que eles estão achando aí da mudança de hotel, do field, dos bains. Então, acompanha com a gente essa matéria. Arthur, fala pra gente o que você está achando aí de fazer os bains. Se está mais fácil, se está um pouco complicado. O que você está achando? Olá, pessoal. Beleza? Eu acho que eles poderiam melhorar bastante coisa ainda. Eu já vi torneio assim com a fila gigantesca e 1, 2 caixas. Assim. Sim. Acho que eles poderiam melhorar bastante nesse quesito aí. Nath, o que você está achando aí da transição do Rio para o Paris e Bailey? Você está gostando de ter 2 ambientes aí para a gente jogar poker? O que você está achando? Eu acho que está bem melhor. É? Não gostava nada do Rio. É? Era horrível. A comida, o lugar, não tem nada ao lado. Sim. Tá muito feio. Sempre estuvo muito feio, mas estava cômodo porque era muito grande. Mas agora está muito melhor, acho. Boa. Dudu, conta pra gente o que você tá achando aí do field do Cash Game aí. Oh, então, primeira vez que eu tô jogando aqui, né? No Paris, nunca tinha jogado, nem ano passado, acho que ano passado nem tinha. O jogo tá bom. Tipo, começou meio morno ali, só tinha uma mesa de 5-10 quando formou lá pras 2 da tarde, agora são quase 8, já tem acho 4 meses que 5-10 rolando. A minha aqui tá 5-10, 25 desde cedo. Mas o field tá soft? Oh, começou bem boa a mesa, bem soft. Agora alguns recreativos já foram embora e o field tá um pouquinho mais difícil, mas tá de boa ainda. Boa, boa. Jerry. Bora. Bom, Jerry, você que tá aí jogando os torneios mais caros, fala pra gente o que você tá achando aí do field em Vegas desse ano. Bom, os torneios high stakes de mix normalmente tem os melhores jogadores de poker do mundo. A minha mesa é uma mesa muito difícil. Só tem craque mesmo de mixer game, tirando eu. Então é bem difícil. Acho que no Limit Hold'em vai mixar o field demais. Agora, no torneio mixer games é bem complicado mesmo.